Olá, meus amigos, vamos lá, deixa eu me ajeitar aqui, vamos lá, que vida de manobrador não é fácil não. Vida de manobrador é poeira, é lama, é barro, é terra. Vou até mostrar aqui para vocês logo no início desse vídeo aqui, gente. Olha, isso aqui é o nosso escritório. Nós estamos aqui fazendo um pouquinho do trabalho aqui agora. E eu tô parando aqui.